É isso aí, pessoal, mais um vídeo aí para o canal Aventura. Vocês que são inscritos aí, valeu mesmo, firmeza. Vocês que não são inscritos, dá um joinha aí, deixa o like aí, compartilha aí. E hoje nós vamos estar trazendo, vou mostrar aqui para vocês um poço de água, né? Como as estiadas estão, não está chovendo bem, aí é o pessoal do interior tem que recorrer ao poço. Nós vamos estar mostrando aí para vocês o poço que a turma carrega água. Primeiro eu vou mostrar para vocês a paisagem, ó, capim, paisagem massa, ali as casas ali do pessoal, né? Nós vamos estar trazendo aqui para vocês curiosidade, para quem gosta de curiosidade, né? Vou estar mostrando aqui o poço. Esse aqui é o poço. A dificuldade para subir aqui, mas nós vamos tentar. Opa! Nós vamos tentar aqui. Vou estar mostrando para vocês aqui o poço, aonde o pessoal pega água. Olha só o eco do poço. Olha aí, galera, cuidado aqui para o celular não cair dentro da água, né? Aí, não sei se tá dando para vocês verem aí. Isso aqui é no do pessoal pega água quando os barreiros estão secos, ele recorre aos poços. É isso aí. É uma das alternativas para quem mora no interior é recorrer a poços como esse aqui, ó. Isso, como vocês podem ver, opa, olha, eu pisei aqui e afundou a terra aqui. No caso, esse é o lugar apropriado para esse tipo de poço, né? Esse poço aqui tem aproximadamente mais de 30 anos, de 30 a 50 anos. Como ao passar do tempo, né, o pessoal vai reformando, aí fizeram uma reforma faz o que, uns 8 anos por aí. Mas antigamente era na terra mesmo, na terra. Aí colocaram esses anel aqui de cimento para ficar melhor, para a água ficar mais melhor, né? Assim, esse poço ele tem aproximadamente uns 8 metros por aí, 8 metros de profundidade. E é isso aí, galera. Vocês que gostaram desse vídeo aí, curte aí, deixa o seu comentário, dá um joinha, né? Dá essa moral aí para o canal aí. Nós vamos estar trazendo outros vídeos para vocês que gostam de aventura. Valeu!